O que tá acontecendo, Jairão, aí? Tá fogo, tá vindo. Putz, eu marco fogo. De repente eu tava em casa numa boa e eu vi um incêndio, né? Aí Tá fogo, tá fogo. eu vim diretamente pra cá. Aí eu comuniquei com o MCN. Bombeiro! Eu comuniquei com o MCN pra ver como é que é essa fita aí, porque olha. Olha ali. E o que tá queimando aí? Ele. O bacuri! Chama o bombeiro. É uma floresta! Chama Isso pra bombeiro. mim é uma floresta, meu! Ai, meu Deus! Olha, meu! Chama bombeiro, gente. Ai, não fui eu! Nem eu. Nem eu.